passeada aqui, ó, na estrutura da fazenda FSF. Realmente uma belíssima estrutura. Aqui você vê realmente o grau de profissionalismo que o Gustavo Sarmento tem e a qualidade, a força de pedigree que a fábrica de campeões possui. Alemão Estilo é Garanhão, filho do Cid Estilo, a mãe Miss Gold Diego, aqui também é Garanhão, aqui é o Capitão Coragem, que é Pepe Ruth, minha meia, na Fiesta Eternally, que é filha direto, uma das poucas que produz filha direto aí do Eternally Fred. E aí a gente tem produto Santos Baissana, Apolinho, animais rosílios, animais com a beleza estonteante, animais que enriquecem o poderio de criação e com certeza eles abastecem o mercado com a melhor qualidade do quarto de milha de vaquejada que tem no Brasil hoje.